E está dada a partida da primeira série nos 500 metros dos séniores masculinos. Aí vai França com o Guern. Na frente estamos à procura dos 10 melhores tempos para o apuramento. Inicialmente a ideia era apurar 16 melhores tempos, mas nem todos os atletas participaram, então foi reduzido para 10 e vai Guern na frente da prova. Com larga distância, aí está o francês a mostrar toda a sua qualidade e vai cortar a meta no primeiro lugar. Quando estamos na última volta,
E vai o atleta da Pós Falha tentar chegar-se à frente, fecha António. Vamos entrar no sprint final. Aí está Paul Slider a conseguir chegar à frente, pá! Vou precisar da ajuda aqui do Photo Finish. Aí está mais uma! E esta é mesmo a última série destes 500 metros. E vai a França, lançada na frente da prova, é o dorsal número 167. E atenção, ele vai mesmo com muito fogo nos patins. Entramos na última volta, dorsal 167 na frente. Aí está, o sprint final. A França em primeiro, em segundo lugar e em terceiro lugar, o atleta de Ponte Miguel Bravo. Está concluída, assim, os apuramentos para os 500 metros da categoria de séniores.